Me encontro aqui no edifício Aico, o sinal é na minha rua, aqui no Nova Lima, Belvedere, ponto nobre de Belo Horizonte, para conversar com gente que faz. E acontece que é o Fernando, Fernando Mafuz, que eu conheço do tempo da Lavita Noivas. E foi meu cliente, virou meu amigo. E hoje com mais um capítulo aí completando mais de um ano, Mafuz, é imóvel de luxo, grande figura. Você nasceu em Lafayette, a família de lá não é isso, né? Família Mafus, de conselheiro Lafayette, né? Uma família bem tradicional, né? Somos árabes, raizados uhum. em Lafayette. Uhum. É uma família que já mete com comércio na cidade. Temos inclusive várias ruas com o nome da família. Inclusive uhum. a rua dos meus pais é a Rua Jorge Zacarias Mafuz, né? Que é tio do meu pai. E é isso, e aqui Sim. em Belo Horizonte. Casou lá também? Casei na minha casa, mas com a noiva de Belo Horizonte. De Belo Horizonte. Isso. Tem uma filhota? Gabriela Mafus, seis anos. É. É meu xodó. Meu xodózinho a gente conhece aqui. Você têm... aproveitar a pandemia. Aí, eu tô fazer, vendo aí, ó. Registrar ó, aqui, ó. O nome das duas aí, ó. O Alexandre Gabriela vai jogar até uma. Imagem. Inclusive, aqui é a letrinha da minha tá. filha, é ela que escreveu. E a digníssima que está à frente dela vita aqui. Lívia Mafuz. Tá. Bem, é, é, antes de eu chegar na história da Mafuz, a gente vai dar uma pincelada um pouquinho aqui na trajetória dele, e para isso a gente fez um perfil o Alexandre, que anotou Bom, um, com 30 anos atuando aí no mercado. Você foi representante comercial, participou de grandes empresas. Um pouquinho desse capítulo aqui para a gente introduzir aqui. Então, é, trabalhei 30 anos com eletrodomésticos, né? É uma profissão que eu aprendi com meu pai. Eu dei a sequência, meu pai aposentou e dei continuidade no escritório. Migrei o escritório para Belo Horizonte, onde a gente fez um trabalho muito bom. A gente Atendi os clientes como Tambasa em Brasil, Martins. Várias empresas, né? Sim, Ricardo Eletro, desde a sua primeira loja até a milésima. Teve na Eletrolux também. Né? É, e aí representando Eletrolux, a Enxuta, Kodak, uhum. a Mondial. Mondial, inclusive, eu que implantei no estado inteiro de Minas Gerais. A Taife, uhum. a Atlas d'água, enfim. Já teve épocas que eu representava 13 empresas de uma vez. Ou é. seja, eu tinha 13 diretores, 13 gerentes, uma loucura. Agora, isso veio do DNA exatamente da família, da infância sadia. Isso. Em Lafayette, foi por aí. É, aquela infância que não existe mais, né? Uhum. Aquela infância de pique-esconde, brincar em construção, uhum. bem típico de interior, e que aguçava bem a nossa criatividade, né? nossa liderança. Não, a liderança, isso consta aqui do seu perfil, é, que a gente tem aqui até na mão. Mas o que, que é isso? Vem no DNA, vem do seu pai, assim, você vai, de sua mãe, como é que foi essa história? Então, é, eu acho que veio bem de mim mesmo, assim. É, desde pequeno, faz parte da criação, é lógico, uhum. né? mas, desde pequeno, eu fui líder de, da sala de aula, eu era o mais, como diz, o mais levado da classe, mas eu era o líder de sala. Uhum. É, cheguei a ser diretor do Clube Carijós para fazer uma ponte entre os mais velhos com a moçada, Sempre fui líder daquelas gincanas de interior, né? Já disputei campeonato mineiro de futebol de salão dos 10 anos até os 14. Tinha um cartezinho também? Então. Aí eu já estava mais velho. É, já joguei basquete aqui contra Minas Tênis, contra Sírio. É, mais para frente, cheguei a disputar campeonato brasileiro e mineiro de kart profissional aqui em Belo Horizonte, que é a minha paixão, que é o automobilismo, né? O futebol eu abandonei já há muito tempo. A minha mãe era bibliotecária do, da escola estadual, né, onde eu estudei a, da primeira à quinta série. E aí na quinta série, com nove anos, a Dona Carminha, professora de português que era a tradicional da cidade, é, pediu um trabalho sobre Vinícius de Moraes, né, e, e eu não havia feito esse trabalho. E aí, pela lei de Murphy, eu fui o escolhido para ficar de pé e falar sobre o meu trabalho. E aí? Eu, com, e no aí? Eu, com nove anos de idade, eu me veio, assim na cabeça a música, a casa, levantei na maior cara de pau, abri um caderno em branco e comecei. Era uma casa muito engraçada, não tinha teto, e aí a turma foi no embalo, Aí, no final, todo mundo bateu palmas, a professora foi até a minha carteira para dar a nota e meu caderno estava em branco e eu ganhei nota 10. Ali garoto Aí ela me pegou Não. e me levou para na biblioteca para mostrar esse fato que aconteceu para minha mãe. É. É. Você viajou muito sozinho, depois com a família? Como é que é? Gosta de viajar? Então adoro viajar, né? Até porque eu trabalhei 30 anos como representante de eletrodomésticos, viajando de segunda a sexta-feira, né? É, meus pais sempre gostaram muito de viajar. Meu pai ele criou uma, um roteiro de viagens com a minha mãe, que ele, pega, ele não, não fazia viagens internacionais, não. Ele pegava o carro com a minha mãe até 80 anos de idade, saíam 60 dias sem destinos, ia para o Uruguai e Argentina, Belém pelo interior, voltando pelo litoral. Meu pai conhece o Brasil inteiro. É, por dentro e por fora, né? E você foi na cola aí, foi na... Viajei bastante, né? É, casa... Um lugar predileto seu. Então, Brasil, eu gosto bem de Porto de Galinha e Angra dos Reis, é um lugar que a gente vai muito. Tive apartamento em Cabo Frio, né? naquela passeio... Bons tempos. Ótimos tempos de adolescência, é, bem sadia também, dos 10 anos até 40 anos, eu, eu tinha apartamento lá. É, gosto muito da Espanha, né? Aprendi a gostar da Espanha pela Lavita Noivas, que é onde estão nossos fornecedores. Uhum. Né? É, mas gosto bastante dos Estados Unidos também, Las Vegas principalmente. Né? Já já, viajo, já fiz Las Vegas a Los Angeles de carro, sempre também de carro. Gosto de chegar, pegar um carro e desbravar as estradas aí. Já Entendi. fiz Barcelona até Mônaco sem destino. Vamos, vamos pegar agora o seu lado mais profissional, uhum. que eu conheci mais de perto. Uhum. Né? A Lavita. Eu conheci, a gente fez a desculpa, inauguração, desculpa. foi aqui na Sespiça, hoje é o Oscar Neymar, Exatamente. Né? E é um evento... Por que noivas? Por que, que você pegou? Você, você tinha já uma história com a sua mulher, e como é que foi? Como é? Foi uma parceria, e, e, e você pegou um nicho de mercado que tinha uma carência em termos de qualidade, de Isso. produto. né? É, fala um pouquinho dessa criatividade como é que são vestidos feitos por vocês para quem não sabe ou vocês trazem de fora é, então a Lavita Noivas é né, uma parceria com a minha esposa a Lívia mas tem o dedo total do meu pai uhum. é, eu sempre fui é, como que eu digo eu sempre fui muito bem treinado para atender os meus clientes né, por várias multinacionais que eu trabalhei no Eletrodomésticos e eu sempre quis passar tudo que eu aprendi para o consumidor final. Uhum. E como eu moro no bairro aqui desde 2006, eu vi o bairro inteiro. Eu já joguei tênis onde é o edifício Atlanta e tal. É, eu sempre tive um sonho de ter um varejo aqui dentro do bairro. Né? Então, em 2012, é, é até uma coincidência, eu quase abri um bar, onde é o Mon Jardim hoje né? que uhum. é um ponto turístico de gastronomia do bairro. E, e aí, meu pai, poxa, mas você vai abrir um bar? Por que, que você não abre uma loja de noivas? Que a minha esposa já trabalhava há 10 anos. E aí, assim, na hora H, virei a chave. Sim. Aí, fechamos uma parceria com o Flávio Galize lá no Valor Imóveis. E, assim, foi um projeto de 60 dias, desde a ideia até a execução. Né? E aí, a gente trouxe para o mercado os vestidos artesanais, porque até então, assim. É, tinha aquela grife francesa, mas que é feito na China, as grifes espanholas feitas na China. E aí eu fui para Barcelona conhecer quem fazia artesanalmente os vestidos. E aí por lá a gente ficou uns 20 dias é, garimpando os fornecedores, conhecendo os proprietários, né? todos eles me conhecem pessoalmente, se eu passar, num passeio do lado da Rosa Clarado, de todo mundo aí, os donos das grifes, Yolan Cris, todos vão parar, vão conversar comigo, vão me chamar pelo nome. E a gente fez esse trabalho aí e caímos na graça, assim, de imediato aí, principalmente com o público feminino aí, que são as noivas. Um público exigente, de qualidade, né, que gosta do luxo, com sofisticação Sim. e um custo bacana que a gente Sim. testemunhou. Paralelo ao capítulo La Vita, que é um sucesso, um case de sucesso, esse mercado de luxo, com diferencial, é, também ver a, a MAFUS na mesma linha, com o mesmo padrão, com a mesma atenção, carinho, é, com o cliente que procura um imóvel, sobretudo nessa região aqui de Belvedere, Nova Lima, certo? Isso, a MAFUS Imóveis de Luxo completou agora em setembro um ano, né? é, considera um case de sucesso aqui no bairro. Né? É, a gente formatou é, uma uma forma de atendimento muito baseado até com as noivas, né? Porque a gente considera que o imóvel é um sonho também. Então a, a gente trata Dessa forma, é um atendimento totalmente diferente, com, convido os consumidores a terem essa nova experiência. Né? A gente tem uma equipe completa, todos os moradores aqui do bairro Vila da Serra, que é o nosso foco, o né? bairro Vila da Serra e os condomínios. A gente oferece um pós-venda, enfim, um formato muito diferente que eu convido vocês a terem essa experiência. E está muito legal também a brincadeira que a gente criou com os outdoors né? do bairro, é, que a gente começou com a brincadeira do é casa quer casa, eu com a minha esposa falando de lavita, noivas e mafus e imóveis de luxo, e hoje apresentando com um ano a nossa equipe inteira no outdoor, é, para passar essa credibilidade, as pessoas sabem com quem estão falando e a gente está muito feliz com isso. Fernando, parabéns, eu conheço o seu trabalho de perto, é, a gente testemunha, independente da mídia, mas... É, como fumador de opinião, a gente ouve uhum. aqui nos bastidores e tudo. E você tem uma dica aí que você me falou que tinha que deixar aqui no ar, qualquer. É? Então, é. é quase que um conselho, né, Paulo? É, é assim: os consumidores, como está tudo hoje na internet, na palma da mão nos smartphones. O consumidor, quando ele idealiza comprar um imóvel, ele entra no site e já vai dando o que a gente chama de lead, né? E já vai chamando as imobiliárias para mostrar o imóvel e tal, e esquece do principal. É, de pesquisar sobre imobiliário e sobre quem ele está contactando para realizar esse sonho dele é um sonho existe uma burocracia imensa por trás né então assim muitas vezes o cliente cai numa imobiliária e fica frustrado com o tipo de atendimento é, com o que que vai acontecer depois então Peço que analisem muito bem a imobiliária que vocês estão procurando. Né? Procurem os imóveis, veja quais imobiliários disponibilizam esse imóvel e pesquisem antes, porque não é só o imóvel. A imobiliária é uma parte muito importante desse processo. É o diferencial aqui do Mafus. Obrigado aqui por nos receber. Obrigado. Parabéns aí pela sua expertise. Obrigado, querido. Ah, obrigadão bom, aí. Obrigado, obrigadão.